É o seguinte, rapaziada, hoje eu vou fazer um unboxing pra vocês, bem rapidinho, só pra mostrar pra vocês, cara, essa terceira tela, que você pode ter até como quarta, se você tiver o esquema pra fazer, mas eu tô falando aqui de um monitor portátil, rapaziada, de um monitor completamente diferenciado, com tamanho menor, pra você utilizar ele ali como realmente uma segunda, uma terceira tela, né, onde você vai deixar informações, seja pra sua gameplay, seja pro seu trabalho. Eu vou mostrar pra vocês aqui, eu vou abrir a caixa e depois eu vou montar ele ali no meu setup. Aproveitei que eu tô limpando, tá tudo desligado. Eu vou mostrar ele aqui pra vocês agora. Depois eu mostro ele funcionando lá. Lembrando que veio pra mim diretamente da Terabyte, tá bom, rapaziada? Esse daqui, ó, é o Super Frame. Vocês estão vendo aqui a caixinha dele, né? Tem as informações aqui, ó. Preview. Ele é 1080, né, rapaziada? Full HD, painel IPS. Tá aqui, ó, mini HDMI. Ou seja, você vai precisar desse cabo, tá? E se caso você queira, difícil a gente usar os alto-falantes dos monitores, mas tem também. Bom, vamos abrir essa belezinha aqui, tirar a luva e eu já volto. Bem, rapaziada, então já tirei a luva dele aqui, vou tirar a caixa e olha só como é que está aqui, hein? Vamos tirar essa proteção, né? Gostei. Esse aqui já é, né, o monitor propriamente dito. Vou deixar ele aqui do lado. Aqui nós temos, então, vamos ver aqui o que que vem. Vem um manual, né? Famoso manual, tá aqui, né? Pra quem quiser ver, ó, famoso manual, agora que focou. Embaixo aqui, provavelmente, rapaziada, nós vamos ter... Deixa eu ver. Bom, embaixo aqui, rapaziada, nós temos, obviamente, e provavelmente, né, os acessórios, né? Já tá escrito aqui. Então aqui a gente vai ter o HDMI, aqui a gente vai ter o cabo tipo C, que provavelmente já serve pra tudo, e os acessórios, tá? Vou mostrar pra vocês aqui como é que eles vieram. Vieram nesses minis estojinhos aqui, né? Então eu vou tentar tirar com uma mão, coisa que é bem difícil de fazer, mas não vão ser todos não, tá? Como vocês já sabem, né, o que que tem aqui, eu só vou pegar um, por exemplo, e mostrar pra vocês. Então, ó, olha que legal, vem com um paninho pra limpar a tela. Isso aqui é muito útil, rapaziada. Isso aqui é de fato muito útil. Então vem com um paninho. Será que vem com algum produtinho? Não, vem com a caixinha, né, de força. Olha aí, ó. Caixinha de força, né? Enfim, rapaziada, vem com vários acessórios, né? Cabo HDMI, acho que não precisa mostrar. De cabo tipo C também não, vocês já sabem qual é. Então vamos montar agora no setup e já já eu volto com vocês para mostrar. Aí, rapaziada, agora sim, tô aqui no meu setup, já montei ele, tá bonitinho, pra mostrar pra vocês, tá? Aqui tá minha TV OLED, que eu montei ela agora pra jogar direto nas lives. Eu tirei o monitor que tava na esquerda, deixei no meio, tá? E agora eu tenho esta segunda tela aqui, na verdade a terceira tela, né? Que eu já vou mostrar pra vocês, tá? Ó, o negócio é o seguinte, eu liguei o meu PlayStation 3, tá? Na tela aqui agora, na nossa frame, tá bom? Direto da Terabyte aqui. E enquanto eu tenho os meus dois monitores grandões disponíveis, né? Ou seja, eu posso trampar aqui, editar enquanto eu deixo aqui, ou colocar essa tela aqui do PlayStation 3 aqui e fazer coisas aqui. Às vezes eu posso estar platinando o jogo e vendo alguma coisa aqui. Ou então eu tô jogando na minha OLED, tô deixando passar o chat aqui e vejo o OBS aqui. Enfim, rapaziada, é uma mão na roda, tá? Essa tela aqui. Então, ó, pra vocês verem, eu coloquei aqui o meu PlayStation 3 na minha conta aqui pra gente ver como ficaria, né? Ó, bem legal, né? Bem legal mesmo. E é o seguinte, olha como que legal ficou na sequência aqui os Dark Souls. E aí, rapaziada, eu deixei no esquema aqui, ó, deixa eu até tirar pra gente colocar a tela normal. Aí, olha que legal, rapaziada. Bem legal, né? Ó, então, todas as telas estão agora bonitinhas, de forma uniforme. E tá aqui, então, o meu setup para vocês que sempre perguntam, né, como é que tá e tal. Fiquem tranquilos, uma hora eu vou fazer o meu vídeo de setup. Faz tempo que eu não faço, né, mostrar o PC aí, as paradas, ó. E tá aí, então, mais um unboxing direto da Terabyte aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, valeu, falou e é nóis. Fui! Link na descrição, hein? Vê lá!
É isso aí, meus amigos. Ó, hoje a gente vai trocar uma ideia, cara, sobre aquele tipo de jogo. Porque assim, ó, vamos falar a verdade. Tem jogo que, por mais que a galera hype, você fica curioso. Então tem jogos que a gente tá curioso, tem jogos que a gente quer muito jogar e tem jogos que a gente não liga. Nessa lista aqui, a gente vai ter jogos que eu estou curioso e jogos que eu, de fato, estou esperando. Não é aquele negócio ansioso, porque eu quero falar uma coisa pra vocês. Vira e mexe, eu tô na live, aí vem a pergunta. Pô, Corazão, qual é o jogo que você tá hypado, que você tá ansioso pra jogar? Cara, eu falo pra vocês que ansioso eu não fico. Hypado, acho que hype mesmo, só tenho pra GTA 6, sabe? Dificilmente um jogo vai conseguir eu ver e falar, nossa, preciso muito jogar isso aqui agora, porque eu sempre tô me ocupando jogando jogos da geração passada, jogando jogos que eu não joguei dessa, porque tem muito jogo pra jogar, rapaziada, não tem só lançamento. Então, eu preencho esse tempo jogando os outros jogos. Então, hype mesmo, cara, já respondendo vocês, só GTA 6. Depois disso, não existe mais nada que me gere hype absoluto. Mas tem jogos que eu quero muito jogar, né? Tem jogos que, cara, esse com certeza eu vou jogar. Não é aquele tipo de jogo que eu vou ficar meses esperando e falando só dele nas redes, nossa, eu tô muito, ai, eu só... Não, mas é um jogo que eu quero muito jogar, então quando lançar, com certeza eu vou jogar Day One, com certeza eu vou fazer o 100% dele, com certeza eu vou me divertir muito, e outros, curioso, quero ver, tô curioso, quero ver como é que vai desenrolar, quero ver como é que vai ser essa parada, quero saber como vai funcionar esse jogo aqui. Então, se prepara aí, pega o seu cafezinho, a sua pipoquinha, e vem com o Titio Croizão pra falar de joguinhos eletrônicos de videogame, os famosos telejogos. E pra abrir essa lista aqui, obviamente, né, rapaziada, desde que foi anunciado, desde que teve, né, essa pegada mais Dark Souls, eu fiquei animadíssimo e esse aqui se encaixa na categoria quero muito jogar. Vocês sabem que, pô, Souls-like a gente tá fazendo um atrás do outro aí, recentemente saiu até Steel Rising, Time Easy, Lords of the Fallen, o primeiro, né, platinei ele já, saiu aí no canal todos os bosses e com certeza o Lords of the Fallen, que não é o 2, mas também não é um remake, né, ele é um reboot, então é um novo Lords of the Fallen que provavelmente eles vão fazer esse, vão fazer um 2 nesse novo formato, né? Acho que por isso que teve esse reboot. Mas, cara, de tudo que a gente viu, vocês estão vendo imagens na tela aí que o Fernandinho tá colocando. Muita coisa legal, né? Desde a parte dos sets dos personagens, ou seja, do Fashion Souls, até os cenários, né? Então a gente parte de uma parada meio nórdica, medieval, pra um bagulho muito mais oriental, né? Muito mais Nioh, Sekiro. As roupas, né? Vão mudando, as magias, as classes que devem ter bastante. Tá lembrando muito os Dark Souls também. Então, é um jogo que te pega no início ali de um Dark Souls, Demon Souls, e te transporta até pro final Nioh, Sekiro, com tanta informação, tanta coisa acontecendo. Vai dar pra você jogar co-op ou não com os amiguinhos, mas você sabe que o papai aqui é orgulhoso, então vai jogar a primeira ali, matando todo mundo daquele jeitinho gostoso, mas com certeza depois eu vou querer jogar co-op com os amigos também pra se divertir. Então, com certeza, cara, um dos que eu tô mais esperando esse ano aqui, Lords of the Fallen, Souls-like gostosinho, parece que tá muito louco, né? Aliás, saiu uma gameplay 40 minutos que eu já gravei o vídeo e vai sair aqui eu comentando com vocês, então vai ter muita coisa legal pra gente fazer desse jogo aí, tá bom? Tudo isso será feito ao vivo, cross ao vivo lá na roxinha, tá bom? Mais uma vez, quer me ver ao vivo? As lives são cross ao vivo lá na roxinha, Lords of the Fallen é Day One, já comprei aqui, já tô esperando, então com certeza a gente vai jogar aí muito esse joguinho eletrônico de meu Deus, tá bom? Lords of the Fallen, quero muito jogar. Em segundo lugar, olha só, cara, esse que é um dos jogos históricos, né? Tem aí no canal, fiz ele via retro, né? No Xbox 360, Alan Wake, tá disponível também, até DLC American Nightmares, né? Também tá disponível. Então, assim, cara, se você não jogou ainda Alan Wake, mano, joga. Você tem Xbox, joga via retro. Se você tem o Play, saiu recentemente a versão remasterizada pros dois, né, também. Então, cara, aproveita porque Alan Wake é um jogo complexo com uma boa história. Cara, eu não vou falar aqui pra não te dar spoiler, mas realmente é uma história mais pesada, com um final bem controverso e que com certeza é um jogo que merece continuação. Nós vimos aí esse novo, né, tá lembrando bastante o John Wick, esse novo Alan Wake, e deu pra ver uma nova personagem, câmera no ombro, que vai lembrar muito Resident Evil 4, pra gente que curtiu. Deu pra ver ali ela meio que conversando com ele no mundo invertido de Stranger Things, né? É o que parece, que ele tá em uma outra dimensão. E ela vai se comunicar, aparentemente ela vai se comunicar com ele nessa outra dimensão, onde eles vão trocar ideias e ele vai passar informações pra ela resolver do lado de fora, ele no lado de dentro. Já falou que a gente vai jogar com os dois personagens. Então, cara, de fato, é um jogo que eu estou muito animado pra jogar mesmo, que é Alan Wake 2. E vamos lá, vamos fazer o primeiro aqui que eu estou curioso pra jogar. Curioso, porque eu não sei se o jogo me deixou muito, muito animado, se eu gostei tanto, ou se eu só tô realmente curioso pra entender, pra eu falar bem, ou pra eu falar que é uma bosta, não sei. Eu estou bem curioso a respeito de Assassin's Creed Mirage. Bom, rapaziada, eu já falei pra vocês, eu gosto muito de algumas franquias da Ubisoft, eu já falei que a Ubisoft merecia estar lá no Olimpo das empresas de videogame. Ela tem as franquias da Ubisoft, é um bagulho
absurdo de tão famosos, de tão grandes que são. Infelizmente, a empresa não está cuidando como a gente gostaria, né, dessas franquias. Mas Assassin's Creed, eu gostei muito dos três últimos, tá bom? Por mais que a galera meta o pau, isso não quer dizer que eu não gostava dos antigos, mas que eu, pro meu estilo, eu curto mais esses novos aí. E agora a gente vai ter uma volta às origens, né? Então, eles vão pegar o esquema clássico e vão trazer diretamente aqui pro Assassin's Creed Mirage. Já teve gameplay, que vocês estão vendo na tela aí, uma gameplay bem bonita, por sinal. Agora, basta saber se eles vão, porque o último que saiu, né? Na verdade, o próprio Assassin's Creed Unity, né? Do nosso saudoso Arno, já tinha elementos RPG. O último que saiu, que foi a Revolução Industrial. Ah, eu sempre esqueço o nome do jogo, velho, que são dos dois irmãos. Puta merda. Me fugiu da memória agora, que eu falo direto do jogo. Enfim, também tinha um estilo bem RPG, e eu acho que nesse jogo eles não vão deixar de ter esse esquema também, tá? Então, vamos ver como é que vai sair o Mirage. Vai trazer aí de volta, né, esse universo aí, que é uma sequência direta do Assassin's Creed Valhalla. Então, vamos ver como que o Bazin vai se sair nesse novo Assassin's Creed. Com certeza é um jogo que eu estou curioso, sabe? Não é um jogo que, nossa, mas eu estou curioso pra ver como que ele vai se sair aí. Bom, seguindo a nossa lista aqui, rapaziada, não poderia ser diferente, né? Lies of P ou Lies of Pi. Só que quando eu falo pai, eu lembro de torta. Então, Lies of P, galera. Bom, esse é um jogo que eu fiz aí pra vocês a demo. Eu joguei as 2 horas, as 3 horas de demo no PlayStation 5 e no Xbox Series X, tá bom? Testando os dois lados. Cara, realmente muito bom o jogo. Achei muito legal como funcionam as mecânicas, né? Daquele braço dele, meio robótico, que vai ter uma parada elemental. Gostei da mecânica Souls-like. Isso é muito legal hoje em dia. E eu gosto, cara, quando um jogo faz isso. Tá disponível no Game Pass, tá bom? Um jogo chamado Alice Madness Returns. E eu gosto muito de quando pegam histórias infantil e transformam elas para um nível mais obscuro. Bem verdade que eu acho que a ideia do Pinóquio, se não me engano, se não me falha a memória, era uma história mais pesada. Depois trouxeram pro conto infantil e agora estamos levando o Pinóquio, Gepeto e companhia para uma área mais dark. Então eu gostei muito do que eu vi. Os bosses, aliás, essa demo que saiu foi bem generosa, né? 3-4 bosses ali para você enfrentar. Então enfrentamos criaturas grandes, bosses mais humanoides, né? Como tem no Dark Souls. Então é muito legal de ver como eles vão misturar essa obra que já é grande, talvez a primeira grande obra que seja implementada, né, no sistema Souls-like, que é o Pinóquio, né, rapaziada? Pinóquio é uma obra gigante, todo mundo conhece, ele vai estar disponível aí day one no Game Pass, e pra galera do Play vai custar aquelas 300 dólares, se eu não me engano, tá? Posso estar, o Fernandinho vai colocar aqui, ó, preço do Lies of P no Play, tá? O Xbox vai estar no Game Pass, não tem o que você comprar, né? Então, é isso aí, Lies of P, com certeza quero jogar muito, mais um Souls-likezinho, ó, gostosinho, pra gente se divertir ao vivo lá no Cross ao vivo na roxinha, tá bom? Bora! E vamos lá, rapaziada, Starfield, que está chegando aí, já tenho amigos aqui que estão jogando, tá bom? Eu quero jogar ele ao vivo com vocês, pra gente ter as nossas sensações, as nossas impressões. É um jogo que eu estou curioso pra caramba pra entender como é que vai funcionar essas mecânicas, porque é um jogo complexo, não é um jogo pra qualquer um, isso é fato. Não vai você, o Zé Hack and Slash, o Zé Tirinho em primeira pessoa, chegar lá no Starfield e achar que vai ser a mesma coisa, porque tudo que eles mostraram nos dá a entender que é um jogo muito maior, é muito mais complexo, com muito mais função, né, com muito mais estrutura pra você colocar coisa dentro da tua gameplay. Então, cara, desde você mudar layout de nave, até acoplar mais partes da tua nave, armas ali, deu pra ver ali, ó, todos os stats da armas, então vai ter uma progressão pesada de personagem, exploração, 1000 planetas, então eu tô curioso pra ver como que vai se portar o Starfield. Prefiro jogar até no lançamento Day One com vocês ao vivão, mas não sei, né, não sei se eu vou conseguir jogar Day One, né, porque a gente tem várias listas de jogos, e às vezes é até bom esperar um pouquinho pra jogar, porque geralmente sai com um bug ou outro, a gente espera aí consertar. Mas, a grande realidade, rapaziada, e a grande verdade, é que eu tô bem curioso por Starfield, e não tem como não tá, né, de tudo que a gente viu, de todas essas promessas que foram feitas em volta do jogo, tudo que a gente tá esperando, é um jogo muito bem falado aí por todo mundo, a galera tá esperando bastante o Starfield, tomara que venha um jogo excelente pra gente jogar. Então sim, vai entrar na lista dos jogos que eu quero jogar, só que eu vou colocar ele na aba curioso, porque não deu pra entender exatamente tudo que vai ser, eu tô curioso, tá? Por exemplo, por que que eu tô esperando e quero muito jogar Lies of P, Lords of the Fallen? Porque eu sei exatamente o que esperar desses jogos. O Starfield não, então eu quero tocar nele e entender como é que vai funcionar, tá bom? Vamos lá. Ó, esse aqui... Esse aqui, vocês vão rir, mas é isso, né? É percepção, é um bagulho pessoal. Tem coisas, cara, que são geracionais e que são marcantes na nossa vida. Eu quero mostrar pra vocês uma parada, ó. Tão vendo aqui? Na verdade, eu tenho 2, ó. Dá um zoom aí, Fernandinho! Dá um zoom no Robocop. Tem o Robocop e tem o T-800, ó. Robocop e T-800.
Porque o pai é cheio de... o papai aqui é marginal, né? Todo rabiscado, olha lá. Rapaziada, tan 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 tan. O Robocop era o Iron Man da nossa época. O Robocop era um jogo, era um filme, né? São três filmes. Aí tinha o Robocop, tinha o Ed 209, né? Que era o robô duas patas ali que não sabia descer escadas. E foi um filme que me marcou muito. Era um filme que eu assistia com meu pai. Era um filme que a gente assistia todo mundo junto. O Robocop foi algo que representou bastante pra mim. Inclusive, recentemente eu estava vendo um busto do Robocop, igual esse do Nemesis que eu tenho aqui, ó, pra comprar, porque eu gosto bastante, né? Eu gosto bastante do herói, eu gosto bastante da história do Murphy. E, cara, realmente é um bagulho muito pessoal, né? Vocês não vão ouvir um burro que nem eu falando de Robocop. Mas eu gosto muito, e por incrível que pareça, eu quero muito jogar o jogo do Robocop que vai sair, Rogue City. É um jogo primeira pessoa, não sei como é que vai funcionar, se vai ser um jogo de progressão e tal, eu nem quis ver muita coisa, mas eu já vi algumas gameplays, vocês estão vendo aí. Muita gente já viu e já falou, putz, meio genérico, caralho, e eu não vou ir contra vocês não, tá? Realmente, ele tá com uma carinha, mas como eu sou fã, como eu sou um cara que gosto muito de Robocop, eu com certeza vou jogar muito ao vivo com vocês. Esse aqui acho que é o mais inesperado dessa lista, né? Mas eu me animei muito, cara, com o jogo do Robocop. Eu não sei se tem mais gente aí que curte Robocop, mas eu tenho tatuado essa porra e eu cresci assistindo Robocop com meu pai e com a minha mãe, então realmente faz muito sentido pra mim e eu gosto muito do Robocop. Então, tan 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 tan, vai ser legal ver a OCP, ver a cidade, ver o carrinho do Murphy, do polícia, né? Pneu preto, rodinha preta. Então vai ser bem legal ver aí de volta pras telinhas o nosso querido Murphy. Vamos lá! E por fim, né, rapaziada, mas não menos importante, né? Spider-Man 2! Claro que tinha que estar aqui na nossa lista. É o próximo grande jogo aí da Sony, né? O primeiro Spider-Man é um jogo que faz o seu arroz com feijão muito bem feito. É um jogo de herói, como outros que a gente já viu, só que traz uma mecânica de combate legal, atrativa e outra, né, rapaziada? O Spider-Man, o herói, um dos maiores heróis da história, fala por si só, né? O Homem-Aranha é simplesmente um dos maiores, junto com o Superman, junto com o Batman. Então, o super-herói em si, ele já chama a nossa atenção. E parece que esse vai ter muito mais personagens, então vai ter a introdução do Venom, vai ter também o Kraven, todos os outros vilões a gente já viu que apareceu, né? Vamos ter novas áreas ali, onde o Peter vai rolar. A gente vai jogar junto com o Miles e com o Peter dessa vez, então dividindo tela, algumas missões você vai fazer com o Peter, outras com o Miles. E o primeiro é um jogo facinho, né? Você curte platina mais fácil aí, você consegue platinar ele bem de boa, tá? O primeiro Spider-Man. E o 2 provavelmente também vai seguir a mesma linha, limpar o mapa, limpar as áreas ali, os capangas e tal, resolver assaltos, que é divertido também. Mas eu confesso pra vocês, cara, que se vocês me perguntassem hoje, qual jogo você tá esperando mais? Lords of the Fallen ou Spider-Man? Eu vou responder Lords of the Fallen. Lies of P ou Spider-Man? Eu vou responder Lies of P. Mas isso não quer dizer que o jogo não seja incrível, tá, rapaziada? Pra quem curte aí, tem muita gente, inclusive, que tá esperando muito mais Spider-Man, né? Então, é muito uma questão de o que te agrada mais no combate, tempo de jogo, né? E aí eu fico com os outros que tem NG+, e tem... acho que o Spider também tem, né? Então fui refutado. Mas enfim, Spider-Man tinha que entrar nessa lista aqui, porque com certeza é um grande jogo, e a gente vai jogar sem dúvida nenhuma! E a gente já sabe o que esperar, né? Aquela gameplay, aquele combatezinho, aquela parada toda que a gente já viu no primeiro, tá bom? Então é isso aí, rapaziada. Agora eu quero saber o seu jogo, meu amigo. Qual jogo você mais está esperando? Qual é o jogo que você está querendo? Ó, esse aqui eu quero muito jogar, mano. Vou jogar The One até me acabar. Comenta aí que eu quero saber, tá bom, meu amiguinho? Valeu, falou e fui! Tchau! Cara, esse arquinho tá muito frufru.